E aí galera, vocês estão de boa? Vou trazer um vídeo aqui pra vocês explicando aqui meu som. A imagem ruim que do celular de pobre, né? Você sabe como é. Mas ó, dá pra ver um pouquinho o som, né? Esse aqui é o som. Tem algumas coisas, algumas regulações. Tem os pop, clássico, rock e jazz. E tem o botão de grave e mais voz, né? Aí tem aqui o da internet. Aqui eu deixei lá pra fora pra explicar pra vocês, ó. Aí sim galera, se vocês gostarem, deixarem um like, eu posso mostrar pra vocês como eu faço pra ter essa regulação no meu som. E ele, eu acho que tá meio potente, eu não sei. Aqui eu botei a música aqui, o nome é MC Lan, solta o pontinho aí. Então galera, eu vou mostrar aqui, ó. Aqui que eu uso aqui umas duas 69 assim que eu peguei de outras caixas. Aí tem só essa caixa funcionando, aqui o tamanho dela, a entrada de ar aqui, e tem ele aqui, e tem esse aqui galera, que não tá funcionando, ela tá estragada. Mas eu acho que dá pra você escutar e galera, lembrando galera, deixa um like aí galera, me ajuda, por favor. E comente aí que você gostar do vídeo. Me desculpe pela câmera, né, que está muito embaçada. Mas vamos lá. Vou mostrar aqui. Os vizinhos estão ali, gritando ali, os meninos ali. Mas bora pro assunto e bora mostrar o vídeo, né? Soltar a música. Tony, tira esse pontinho aí, né? Alguém não, tira esse pontinho aí. É pincelando novamente. Oi! Tá gravando? Tinha que ser, né? Alguém Mandelão, oi! Já que ela falou? Ela sentou com muita força por cima do pau. Ela sentou com muita força por cima do pau. Não quebrou, quebrou, não quebrou, quebrou, não quebrou, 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 no pau. Não quebrou, quebrou, não quebrou, quebrou, não quebrou, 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 no pau. Tony, tira esse pontinho aí. Alguém Mandelão, tira esse pontinho aí. É pincelando novamente. Oi! Tá gravando? Tinha que ser, né? Alguém Mandelão, oi! Já que ela falou? Ela sentou com muita força por cima do pau. Ela sentou com muita força por cima do pau. Não quebrou, quebrou, não quebrou, quebrou, não quebrou, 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 no pau. Não quebrou, quebrou, não quebrou, quebrou, não quebrou, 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 no pau. E é isso aí galera, se vocês gostaram, deixa aquele like aí pra nós. E se vocês gostaram também, né, deixa no comentário. Fala aí se vocês quiserem mais vídeo explicando aí mais. Esse aqui foi o primeiro vídeo que eu tô fazendo. Se vocês gostaram, muito obrigado. E valeu, viu? Deixa aquele like. E é nóis. Aí é nóis, porra. Que nós não é pica, como diz o ditado Michelin. Que nós é pica e o resto é buraco.